A lua cheia de julho é conhecida como a lua do cervo, pois é o período em que esses animais renovam os seus chifres. Representa um sinal de preparo e crescimento para uma nova fase. É um momento para observar o que precisa amadurecer em sua própria vida. Pensamentos mais positivos, novas atitudes e posicionamentos devem ser cultivados, enquanto antigos padrões de comportamento devem ser purificados. Na prática de hoje, vamos unir a energia da lua do cervo com a limpeza de memórias do Ho'oponopono. Permita que esse ciclo se cumpra em sua vida, marcando o início de uma nova fase. Fortaleça aquilo que você deseja levar para o futuro e deixe partir tudo que cumpriu sua missão. Olá, eu sou Andréia Rocha e você está no canal Equilíbrio e Riqueza. Antes de começar, peço que você se inscreva e ative as notificações. Através desse gesto, você ajuda o canal a crescer e alcançar mais pessoas. Para selar seu compromisso com essa nova fase, escreva nos comentários: "Eu me permito crescer". Gratidão por você estar aqui. Vamos começar? Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu
Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato.
Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato.
Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato.
Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato.
Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato.
Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato.
Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato.
Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato.
Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato.
Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato.
Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato.
Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato.